Nós vamos apresentar para vocês, aqui na cidade do Porto, um novo conceito de restaurante. E quem vai já nos recebendo aqui é um dos diretores desta casa, que é um artista. E eu pergunto, o que um artista veio fazer num restaurante? Eu não sou um artista, eu sou um grande apreciador da cozinha, ou melhor, da gastronomia. Sou um apaixonado pela comida. E o ter um restaurante é uma coisa que nunca me passou pela cabeça. E quando decidi adquirir este espaço, isto é um velho sonho, que eu tive há 25, 30 anos e que à partida, enfim, consegui pôr em prática este tal sonho que eu tive ao adquirir este edifício. Eu tenho a galeria, esta rua é conhecida pela Rua das Galerias de Arte. Aqui há uma quantidade grande de galerias de arte contemporânea, é uma referência já nacional e internacional. Digamos, ao avançar com um projeto destes, é o tal prazer na boa comida, o tal prazer em fazer um projeto diferente. A ideia foi exatamente esta. Isto era uma oficina de automóveis, era uma oficina de recuperação de automóveis antigos e que eu passava aqui todos os dias e, enfim, encantou-me o espaço, que era um espaço degradado, que tinha um cachê muito especial. Propus a compra, venderam o edifício há 20 anos. Entretanto, fiz cá exposições várias, alternativas, instalações de artistas contemporâneos. Nos últimos 7 anos decidi avançar com o projeto do restaurante. Convidei um grande chefe de cozinha, para mim é dos chefes mais, digamos, mais sabe da cozinha portuguesa, que a trabalha de uma forma que pouca gente o faz. E, portanto, ao apresentar-lhe o projeto, ele aceitou. Porquê? Porque é um projeto completamente diferente. Isto é, naturalmente, tem 7 meses, é um bebê ainda, mas que está a ter grande sucesso. O que representam essa série de lâmpadas nesta parede? Bom, eu tenho a Galeria de Arte, conforme já disse, na rua. Esta ideia de há sempre obras de arte no espaço, sempre que há uma exposição na galeria, há uma intervenção do artista que está a expor na galeria no espaço interior. Este projeto que aqui estamos a ver, que é um dos maiores artistas portugueses, que é o Pedro Cabrita Reis, que é um grande artista que eu represento também na galeria, enfim, tenho o privilégio de estar aqui representado, a sua generosidade em nos oferecer este projeto público, que no final é a cidade, é quem nos visita, que desfruta deste grande projeto que ele concebeu para aqui, que se chama Oficina. É um projeto de luzes com alumínios, portanto, está aberto ao povo, às pessoas que nos visitam e ao exterior também, porque é um projeto que está a funcionar no exterior. Primeiramente, parabéns pelo espaço, pelo atendimento que nós tivemos até o exato momento. Ah, muito obrigado. É um prazer recebê-los e tê-los aqui na nossa casa. Entre outros pratos, outras entradas, o que é que você vai nos apresentar? Bem, eu escolhi aqui algumas entradas. São as entradas mais conhecidas do restaurante Oficina. E depois também escolhi uma variedade de várias entradas, desde frias a quentes, para que possamos provar desde o mar à terra. E então, aqui, que é a mais fresca, temos aqui um recheio de sapateira, temos um canelone com algas de mar, o recheio de sapateira, e por cima um termossozinho que é muito típico português, com 2 camarões, uma espuma de mar e uns mexilhões em molho verde. Depois ali já um prato quente, mas também do mar, juntamente com a terra, temos as vieiras, aqui o miolo de vieira que é marcado na chapa, fresco. Depois aqui um clássico que já vem desde o início do restaurante Oficina, tem vindo a perdurar porque é na realidade um prato que sai muito
muito bem, que são as favas, e o que nós queremos aqui com este sabor é que as pessoas que nos visitem que se lembrem dos sentimentos e dos paladares de infância. Então aqui nós queremos que as pessoas se lembrem das favas que comiam em casa no tachinho aquelas favas da avó, da sua infância. Então temos um puré de favas, as favas tradicionais, um ovo a baixa temperatura, o tomate e depois um queijo terrincho da minha região, Trás-os-Montes, um queijo curado que lhe vai dar um paladar ótimo também aqui nas favas. Aqui, uns cabés de carapau, um peixe que não é muito utilizado neste tipo de restaurantes, mas que eu faço questão de trazer o carapau para a nossa mesa, porque é um peixe gordo, é um peixe muito saboroso. E antigamente também havia muito a tradição dos cabés nesta altura. E então, por que não os cabés de carapau? Porque é o que eu mais gosto. E então tinha que trazer. Aqui já um perfume que nós sentimos, um perfume de campo. A ideia aqui é nós trazermos um ovo de foie gras, fugir aqui um bocadinho aos sabores do mar e também às nossas tradições, mas trazer também para a mesa algo mais internacional. E depois o ovo é recheado, como podem ver, uma compota de figo que nós fazemos aqui, figo confitado. Vamos começar assim. Estivemos a provar um espumante soalheiro. E agora, para estas entradas, e porque também temos aqui muitos sabores do mar, muitos sabores portugueses, um soalheiro reserva, neste caso um alvarinho, e eu escolhi a Magnum, porque a Magnum, para uma mesa de amigos, faz todo o sentido partilharmos então uma Magnum de alvarinho, e vamos começar a nossa refeição. Marco, agora alguns dos pratos que você escolheu para nos apresentar na noite de hoje. Sim, tinha que ser agora dois peixes, duas carnes. E então aqui um peixe-espada, também um peixe pouco utilizado aqui no continente, mas muito utilizado na Madeira. Então este, na nossa Ilha da Madeira, então este prato é inspirado na Ilha da Madeira. O peixe-espada, que normalmente é servido com molho de maracujá, então nós temos um toque de maracujá em cima do peixe-espada, uma banana assada por baixo e um puré de batata trufada. Depois tinha que apresentar o bacalhau português, o bacalhau com broa, o tradicional bacalhau com broa, neste caso com um puré de grão de bico. Depois, deste lado cá, duas carnes. Aqui, um naco de lombo de boi com queijo da serra, depois os grelos, que é um legume que muito dificilmente se encontra no Brasil, que eu sei que é muito difícil encontrar no Brasil, e depois uns milhos fritos com o molho da própria carne. Este é um prato também muito, muito português, muito nosso. Aqui eu até estou quase a salivar, porque eu adoro, sou apaixonado por este prato, sou apaixonado pelo cabrito. E então aqui temos uma perna de cabrito com o seu molho, que normalmente acompanha com este arroz aqui, que é feito na hora, ele está bem crocante, e que nós servimos depois para que possamos degustar. Um arroz de forno, um arroz da avó, um arroz bem tradicional, que acompanha este cabrito, que ele coze a baixa temperatura e depois vai ao forno para tomar esta crostazinha por cima. E é um prato dos meus preferidos aqui da carta. E o vinho que nós vamos saborear acompanhando? Pronto, então aqui, como temos peixe e temos carne, vamos continuar num alvarinho, e neste caso numa produção biológica, um vinho mais natural, para ir de encontro
para ir de encontro também a estes sabores tradicionais no peixe. E para as carnes, vamos escolher um Quinta da Casa Amarela, um tinto, para acompanhar as carnes. Agora vamos para a guloseima, como se diz, não é? Como se diz no Brasil. Vamos nos deliciar. Deliciar, então. Aqui, uma rabanada típica do Norte. Temos um gelado de maçã, temos uma tarte de maçã, temos um crocante de maçã e depois ainda temos uma compota de maçã dentro daquele crocante. Portanto, temos o fresco, o quente e o doce também aqui. Os doces conventuais, como nós somos bem ricos na doçaria tradicional e conventual, eu tinha que trazer aqui uma das regiões mais ricas do Norte, que é aquela zona toda de Amarante, em que é bastante conhecida pelos seus doces tradicionais. Então temos aqui os Papos de Anjo, temos aqui o São Gonçalo de Amarante também, os Foguetes, depois temos aqui um pudim que é muito conhecido em toda a região do Minho, que é o pudim Abade de Periscos, e depois para cortar este docinho todo, um sorvete de vegetais. Depois ali, a sobremesa mais fresca e talvez com mais cor. E aproveitei esta sobremesa, aproveitei a vossa vinda cá também, para dar a conhecer os nossos frutos vermelhos. Estamos no, na altura dos frutos vermelhos. Em Portugal, atualmente, é a época onde nós encontramos o morango, encontramos o mirtilo, encontramos a amora, encontramos... Então, todos esses frutos também são colhidos e chegam aqui à oficina direitinhos e nós... Cabe-nos a nós tratá-los da mesma maneira que eles são produzidos e trazê-los para a mesa desta forma. Está aí. Boa gastronomia, excelente atendimento, um chefe premiadíssimo, apaixonado pelo nosso Brasil. Agora só falta você. Quando estiver em Portugal, não deixe de visitar o Porto e não deixe de visitar este restaurante oficina que o José Carlos Pereira assina embaixo. Afinal, assim é Portugal. Você sonha, a Galtour realiza. Réveillon e Carnaval na Serra Gaúcha a partir de entrada mais 10 vezes de R$ 198,50. Maceió, entrada mais 10 vezes de R$ 248,50. E mais, Natal, João Pessoa, Fortaleza, Maragogi, Foz do Iguaçu e belíssimos cruzeiros em 10 vezes sem juros. Galtour, um mundo de opções em um só lugar há 45 anos. Música.